Canta dois, capa ficou nhon, capa ficou nhon, capa ficou nhon. Não vi aqui, então eu tô bom. Que tapa! Segurando o dedo. Eu sou rico! Vou puxar dois da UP. Vou puxar só um. Foi 250. Eu vou só puxar outra UP só pra ver aqui como eu tô trocando rápido. Ixi, travou o bagulho. Vamos puxar dois de novo. Passou com alto. Nossa, cara, deu 120 de vida. Só peito não dá, muito mobile. O cara puxou a AWP. O cara puxou a AWP 2. Ninguém dá os 1752. Que boa. Não dá, muito mobile. Muito mobile, eu vou ter lá isso só pra onde ele tá. Pra mim é mais só o peito dele. Então agora eu tô passando pra esse lado aqui. Mas agora... Neiva do céu, cara, tô pegando um pixel de um sangue. Ixi! Isso eu não entendo, cara. Ah, mano, que ódiozão, velho. Mano, eu vou jogar um pico na cara.
menina. Tô indo dar um tapão na cara dele. Espera, nem saber nem tô, mano. Cara, já sabe onde eu tô. Olha lá, velho. Ah, segurou o dedo. Não dá dedo não, cara. Não, eu vou fechar a tela aqui. Não, meu Deus. Minha porra. Nossa, eu tenho live no YouTube também, né? Não, eu vou fechar a tela aqui, troco. O cara tá telando e eu tô. Não, foi feito, foi feito. Vou fechar a tela aqui, só pra... Só pra você não ver onde eu tô. Eu tô fazendo. Não dá, mano. Olha esse pixel do cara. Nem dá pra pegar a bala, eu. Nossa, só pito. Não dá, irmão. Sim, nem onde o cara tá agora. Não, lá, mano, o cara gosta de pegar pixel. Ah, lá. Ah, muito. Joga muito isso. Vou encerrar a live aqui pra passar até pegando. You're welcome.